gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma slime clear com apenas 2 ingredientes. E é uma slime clear. Slime clear é aquela que não tem cor, sabe? Então, mas se você quiser adicionar cor nessa slime, você pode adicionar. Mas eu vou explicar isso quando eu estiver fazendo. Vamos mostrar os ingredientes? Vamos lá. Você vai precisar de uma colherzinha. Eu peguei essa colher de plástico. Você pode pegar qualquer colher, mas eu acho melhor pegar uma de plástico, né? Não pega aquela colher da sua mãe que ela gosta. Um recipiente. Eu peguei esse recipiente aqui que já tá sujo, porque eu já fiz vários slimes nele. Cola de isopor. Tá ao contrário, mas tá escrito cola para EVA de isopor. Tá bom? Tá ao contrário, mas tá escrito cola. Não sei se dá pra ver. Uma cola de isopor. E você vai precisar de água. Eu peguei o meu recipiente aqui. O que eu vou fazer, gente? Eu vou adicionar... Essa receitinha é super fácil também. Eu vou adicionar cola transparente, já que é de isopor, né? Na verdade é de isopor, não é transparente. Quer saber? É transparente, né? Eu tô me confundindo aqui. Coloca o tanto de cola de isopor que você quiser. Eu não vou querer muita cola, né? Então tá bom. Gente, eu não vou querer muito porque eu já fiz essa receitinha várias vezes e eu já tenho muitos slimes clear. Aí você vai pegar água. Gente, se você quiser corante, na hora que você já tiver colocado a cola, você pega um corante, tá? Eu não quero corante porque eu quero clear, transparente. Água. Não coloca muita água, tá, gente? Só isso aqui, tá? Aí você vai mexer. Eu pausei o vídeo porque eu tava com o avião. Aí, gente, vai ficar meio branco assim, vai ficar branco. Mas aí você continua misturando. Aí você mistura, mistura, mistura. Vai misturando. Gente, vai ficar muito difícil de misturar porque... vai ficar muito difícil de misturar porque tá meio que a cola transparente faz ela ficar grudada. Mas aí quando tiver desse jeito, quando tiver grudado na colher, você tira. E aí ficou a sua slime clear. Gente, é porque eu fiz pequenininha. Como eu disse, eu já tenho muitas slimes clears. E porque pra fazer essa receitinha pra vocês, pra ensinar essa receitinha pra vocês, eu testei antes, né? Só que aí eu amei tanto quando eu fiz a primeira vez, que eu quis fazer várias vezes. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pipoquinhas.